Pois é, estamos de volta com o quadro Se Liga na Profissão. Hoje a gente vai falar sobre a função de um quiropraxista. Você conhece? Já ouviu falar? Então se liga aí nas informações. A quiropraxia como ciência é uma prática bastante antiga. Há relatos de manipulações parecidas com as feitas pelo quiropraxista que datam milhares de anos antes do nascimento de Cristo. Eles podem ser encontrados tanto em documentos chineses como gregos, por exemplo, o que mostra que civilizações já conheciam a importância da coluna vertebral para a saúde geral do organismo. A quiropraxia é uma especialidade e profissão da área de saúde, que tem seu foco na coluna vertebral, que é o centro de sustentação do corpo todo. Reconhecida pela Organização Mundial da Saúde, a técnica pode ajudar a tratar problemas relacionados a articulações, músculos, ossos, tendões e até ligamentos, ou seja, tudo o que diz respeito aos distúrbios biomecânicos do corpo humano. Bom, deu pra gente entender um pouquinho mais sobre essa função quiropraxista. Então vamos conversar aqui com o Alexandre para entender um pouco mais na prática como funciona essa função. Tudo bem, Alexandre? Tudo bem, tudo bom. Na prática a gente faz a avaliação, né, para ver como é que tá a estrutura. E muitas vezes o paciente vem com uma dor específica, onde a gente passa mais tempo, lógico, né? Mas a função da quiropraxia é atuar na coluna inteira e também apendicular. Então tem várias técnicas que a gente trabalha, onde tem articulação a gente manipula, tá? Então onde tem articulação tem na mão, tem nos pés, a gente está manipulando. Uhum. Então aqui faz toda uma avaliação que eu já fiz de barriga para baixo. É. Agora aqui, como ela tem muito problema de cervical, muita cervicalgia, a gente atua nessa área também, tá? Então eu vou fazer uma manobra aqui para vocês. E normalmente, Marcelo, quem procura esse tipo de trabalho é quem está com dor ou não? Quem de repente quer ajeitar a postura? Sempre que está com dor, mas eu tenho alguns clientes que me procuram uma vez por ano só para ver como é que está a estrutura. Eles vêm uma vez por ano para eu ver como é que está, para fazer uma... A gente até brinca que é uma manutenção, como a gente faz no carro, né? Um alinhamento e balanceamento, claro, a gente... também faria na gente. Como que é o procedimento aí? Tô aqui com você. Examinei, né? Eu trouxe o cliente. O famoso crack. O crack. Que pra que serve? O crack, então, ele tem essa função da manobra, né? Que estoura a bolha lá dentro, como eu falei. E o crack, a gente traz a articulação por uma posição e faz o thrust, que é essa manobra bem rápida que vocês viram, que leva essa articulação para um movimento que a gente deseja que ela vá. Como que é o mercado dessa função quiropraxista? E agora, mais do que nunca, tem muita procura. O pessoal sabe o que é quiropraxia. Você é fisioterapeuta. Sou fisioterapeuta. Então precisa ser fisioterapeuta ou médico? Precisa... ou alguém da saúde, algum precisa profissional Precisa ser fisioterapeuta. Da saúde. Ou médico, ou alguém da área da saúde. Mas tem uma faculdade específica. E existe a faculdade de quiropraxia, ali em Morumbi. Tem uma outra aqui no sul do Brasil também. Eu não sei como é que tá o mercado de novos cursos, né? Mas que eu tenho conhecimento, são duas, que fazem 5 anos você se torna um quiropraxista também, né? Trabalha com isso. E esse tipo de trabalho atinge o corpo inteiro? Atinge o corpo inteiro, certo. A gente acaba trabalhando a mão, o pé, onde a pessoa tem dor, a gente vai estar fazendo uma técnica para aliviar, para dar um trato. Isso aí. Normalmente resolve? Normalmente resolve, às vezes resolve imediato. Né? Quantas sessões são necessárias se não for de imediato? Depende do caso, de cada um, né? Tem pessoas que... Mas uma situação como a dela, por exemplo. A dela já teve uma melhora imediata na hora aqui, né? A gente nota pela musculatura, né? Então você vê que a musculatura solta inteira com as manobras, né? Isso facilita uma massagem, né? Então as pessoas que costumam fazer massagem, experimenta fazer uma quiropraxia antes, porque você vai ver o que é relaxamento. O seu trabalho é todo com as mãos, não existe? Todo com as mãos, não existe. Ah, tá. Existem alguns dispositivos, alguns aparelhos que a gente usa,
tem um martelo, tem outros dispositivos, mas é pura mão. Qual é a dica que você dá, Alexandre, para quem de repente se interessar em seguir essa profissão? Olha, bom, como todas as profissões, precisa estudar, fazer vários cursos, né? Tem vários cursos, várias reciclagens. E gostar de atender o ser humano, né? E é ser humano que vem com dor física, com dor de vários outros tipos essa de dor. Essa é a melhor recompensa, né? Essa é a melhor recompensa. Quando você alivia a dor da pessoa, ela sai mais feliz, né, daqui. Enfim, quando você vê também que você harmonizou a coluna, a pessoa tá com uma postura melhor, ela fala que ela tá com uma postura melhor, tá com o ombro mais lá pra fora, abre o ombro, sabe? Então você até ajuda na autoestima, né? Tem gente que tem uma barriguinha postural. É o meu caso, né? É, igual a sua, igual a minha, aqui a barriguinha postural. Então a gente endireita, a pessoa até sai um pouquinho melhor, tá? Beleza. Mas, muito obrigado pela entrevista e pelas dicas aí. Deixa eu só alongar aqui você. Valeu, Alexandre. É isso aí, pessoal. Se liga na profissão.